primeiro chute a gol do Ceilândia fora da área, né? Olha o Gama Ponte, passa o goleiro e pega o gol e pega o gol! Também tem jogada ensaiada aí da equipe do Gato. O número 4, o Alisson, também preparado ali na área. Vamos ver. Olha o Felipe na bola. Atenção, Felipe Cine. Tá autorizado. Felipe Cine bateu! Golaço!